aqui um review, certo? Desse novo lançamento aí da TomToneEfx, pedal Electric Light. É um pedal de overdrive, ok? Então, hoje eu vou aqui fazer alguns testes com vocês aqui, para vocês ouvirem. Também tá na minha cadência aqui, tá ligado o dito looper da TC Electronics, que eu vou usar como ajuda aí para manter algumas bases no looping, etc, para alguns improvisos, ok? Lembrando que assim, o áudio que vocês estão ouvindo deu falando é o áudio aqui da câmera, ok? Porém, o áudio da guitarra vai estar plugado no fone ali, no microfone, certo? Que é um Shure, né, um SM57, na boca do Marshall ali, beleza, pessoal? Tá tudo jogado ali no sonar e etc. Pode ser que tenha algum ruído externo aqui, que tem... tenho sofrido muito essa semana com problemas com os vizinhos que estão construindo aqui. Então tá difícil gravar os vídeos aqui, porque sempre que eu pego pra fazer, eu tento não gravar depois à noite pra não incomodar ninguém, mas de dia os caras não param, né? É o dia inteiro martelando, construindo. Então tá assim, complexo. Então eu vou tentar, tá? Se vocês ouvirem algum barulho externo, por favor, ó, não liguem, tá? É o vizinho que tá atrapalhando aqui. Mas vamos seguir aqui, tocando barco, caras. Então é o seguinte, falando um pouco sobre o pedal, como eu disse, é um pedal de overdrive. A gente tem três comandos aqui, três knobs, né? Que são aqui na ordem o volume, tá? Esse aqui, o knob de volume, o knob de tone, que é no meio, e o ganho, que é o final. Eu mantive os dois aqui no número 5, ok? O volume e o tone, beleza? Eu vou fazer algumas variações. E depois eu falo um pouco sobre essa chave que tem aqui embaixo, ó. Ok? Vamos aos nossos primeiros testes aqui, ok? Então vamos lá. Então com todo mundo no 5, eu vou fazer uma simples groove, tá? O tone, eu vou fazer só duas sacadas, né, com o tone totalmente fechado, pra vocês entenderem a sonoridade, ó. Só vou tocar mais um pouquinho, ó. Ele diminuiu um pouco do brilho, né? Se eu aumentar ele, eu vou ter um brilho extremamente, né, bem extremo, vamos colocar assim. Né? Bom, vou manter ele aqui novamente no 5. E agora eu vou começar a mover a parte do ganho aqui, tá? Então, ó, coloquei o ganho mais ao 5. Lembrando que eu tenho uma guitarra com single aqui, tá? Então o ruído que tá dando esse tema aqui é do sim, ó. Só coloca no humbucker, tá vendo? Né? Minha Frankstrat number 1 aqui, feita pelo Rodolfo, da RT Guitars. Então, ó, quando eu coloco aqui o volume no, o ganho no 5, né, ó. Tanto aí pra você, né? Eu consigo adicionar mais ganho ainda, subindo agora aqui pro mais ou menos no 9, né?
som muito massa, curto bastante. Se colocar o ganho no máximo e ainda usar o humbucker, então eu consigo um overdrive bem quente. A proposta do pedal, mas só para vocês verem uma boa versatilidade que vocês conseguem com um pedal de overdrive, tá? Eu vou mostrar para vocês, ó, o canal sem ele, o canal limpo, ó. Eu uso um pouco de crunch, né? Só se eu der uma pancada muito forte, eu consigo um crunch mais... Eu já toco no meu canal clean, é crunch, né? Então, normalmente eu regulo a intensidade do ganho, do nível de ganho com a minha pegada, né? Com a intensidade. Com a dinâmica seria o certo, né? Esse seria meu canal limpo. Só para vocês terem uma noção, beleza? Bom, vou fazer uma... falando sobre o switch que a gente tem aqui no meio, cara. Então esse switch, né, ele tá aqui como um plus. Esse switch na verdade é um plus, vamos colocar assim, na minha concepção é como se fosse um brilho nos médios. Seria o extremo, né? Pode ver que o fato do pedal se chamar Electric Light não é à toa, né? Então ele tem realmente essa sonoridade mais pro brilho de extrato, uma coisa bem... característica, tipo meio Mark Knopfler, vamos colocar assim, meio David Gilmour, seria a onda que vocês trabalhariam mais esse pedal. Tem até, vou deixar um som que eu fiz, o Dire Straits, com esse pedal, Lay Writer, que eu gostei muito de tocar ele, principalmente sem palheta e tal. Então tá, eu vou deixar um card aqui pra vocês verem, tá? Vejam aí. Então, ele dá um boost, né, ele dá um plus, né, nos brilhos dos médios, né. Vamos colocar dessa forma. Vamos cuidar aqui, ele tá seria um médio um pouco mais fechado, né? Ó. Vou pegar essa diferença, né? Aqui pra cima com um plus, já com os médios um pouco mais brilhantes. O médio vem bem mais pra frente. Vou me despedir de vocês por aqui, espero que vocês tenham curtido aqui o Electric Light. Eu vou acabar fazendo um loop com o TC aqui, eu vou fazer uma basezinha mais blues aqui e vou dar umas improvisadas em cima, ok? Eu vou tentar fazer em duas fases, tá? Então eu vou colocar, fazer com um pouco menos de ganho a base, depois antes de entrar fazendo os improvisos eu aumento o ganho aqui. Beleza? Espero que vocês tenham curtido, se vocês gostaram, acessem os links aqui na descrição para entrar em contato com o TomToneEfx. Esse pedal é o Electric Light, tá? É um pedal de overdrive, bem massa, assim, eu curti bastante a sonoridade dele aqui no meu pedalboard. Então, vocês que estão buscando um som mais na onda aí do Dire Straits, assim, uma coisa, ou até um Steve Ray Vaughan mesmo, dependendo de como você timbrar aí, e como for a sua pegada, dá para você arrancar dentro desse pedal aí.
Ok? Então é isso aí. Espero que vocês tenham curtido. Uma boa semana pra vocês aí, ok? E bora curtir um som.